Reginho Lagutor colocou uma foto nas redes sociais, marca também arroba CBA Arrancada. E a galera que está acompanhando direto do Band Esporte, YouTube e também do site Brasil YouTube. Tudo que está rolando nesse sabadão da primeira etapa do Galo Parque aqui do Campeonato Brasileiro de Inverno. Tá bom. Pra gente direto, é contigo, meu amigo Reginho. Bora, vamos nessa, vai sozinho então na pista da esquerda, Márcio Menino. Gaúcho com sua partida na pista da esquerda. Lembrando que o recorde da categoria do patrão tem 924. Aí vai sozinho então o Márcio Rodrigo Menin.